Salve, salve, galera, beleza? Voltamos aí para mais uma live, a segunda do dia, meus amigos. É isso aí, a segunda live do dia. Vamos que vamos. Salve aí, meu amigo Rafael Oliveira. Salve, Cássio. Rafael trabalha lá comigo, galera. Salve, Peixoto. E aí, beleza? Tamo junto. Salve, salve, Mari, Yuki. Boa noite. Salve, Samuel. Salve, Arthur. Meu amigo Jiraya. Salve aí, Jiraya. Salve, Arlen. Salve, Vinícius. Salve, equipe Memória. Salve, boa noite. Deixa eu ver aqui. Salve lá pra cima, lá, William. Salve, salve, William, beleza? DPT no 14, mostra aí, 1/2. Já vou mostrar. Ô Jiraya, chegamos aqui já no PT, tá? Um PTzaço aí do Erivelton. 10 e 10 aí, tá? Salve Lucas Souza, boa noite aí. Fala Alex Escobar. Depois daquela live top do Maranhão, vamos para mais uma live. Vamos aí, cara, vamos de mais uma live. Salve aí, Lenão, salve Vitor Emanuel. Salve, salve aí, tamo junto. Tem ataque live, tem ataque live não. Ah, tava com atraso aqui, meu espelhamento. Salve Douglas Clash, salve aí. Howard 2, salve aí, meu amigo Vim. Tamo junto. Salve Sirineu, boa noite. Galera, como é que tá o áudio da música? A música aí tá muito alto ou tá bom? Junto com a minha voz, né? Tem que ver se a voz tá saindo melhor do que a música. Como é que tá? Mais uma live, Cássio, mais uma. Boa noite, Josias Ribeiro, salve aí. Salve, Li, salve, salve, boa noite também, seja bem-vindo. Salve, Luiz Felipe e Valentim, boa noite, tamo junto aí. Salve, Juvenal do Nascimento, meu amigo Juvenal. Caramba, não teve notificação? Ah, o YouTube tá ruinzão mesmo, cara, o YouTube tá bugado. Ah, vou mostrar, galera, vou mostrar os ataques aí. Tá tudo bom, ouvi? Então tá beleza. Porque eu, como aquela hora eu tive que abaixar um pouco a música, então demorou pra eu não saber qual que era o volume exato. Salve, God! Salve aí, boa noite! Tô tranquilo, cara. Agora consigo dar um pouco mais de atenção para vocês no chat aí, galera. A live do Kings bombou muito. Galera, muito chat. O chat, meus amigos, tava subindo muito rápido. Não tava conseguindo nem ver direito. Uma coisa. Tem como especial ID expirar? Acho que não tem, não. Eu não uso. Salve, Nyson. Boa noite. Salve, salve aí. Salve. Boa noite, Renata. Minha cunhada aí, ó. Seja bem-vinda, Renata. Salve, Leonardo Matheus. Boa noite aí. Vou mostrar para vocês os ataques, tá, galera? Tava só cumprimentando a galera aí. Ah, tinha um ataque live sim, ó. Tinha sim, galera. Porém, não deu para pegar esse ataque aí porque já tinha praticamente terminado, né? Deixa eu começar aqui embaixo, ó. Vou mostrar, galera, é o seguinte, eu vou mostrar a PT dos dois lados. Diga, meu amigo Vim, vê se tá funcionando aí. Desculpa que eu olhei para baixo, Vim. Salve Marcos Tadeu, salve Leviatã. Salve, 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 Álvaro Mariano, boa noite. Eu nunca vi isso, galera. Testing. Galera, eu tô fazendo um teste aqui com meu amigo Vim, tá? Sobre isso. Salve, André Felipe. Boa noite. Seja bem-vindo aí. Vamos aqui, galera. Vou mostrar ataque dos dois lados. 5 segundos, ô Vim. Então tá bom. Salve, Felipe. Salve, salve. Boa noite aí. Foi PT no 14 no cara do Meliodas. Tá aí, meu amigo. Ah, meu amigo Jiraya. Tá transmitindo aí agora. Vou mostrar todos os ataques que já teve aqui. E se tiver ataque live, tá, galera? Eu vou colocar o ataque live pra vocês na hora. Salve, salve, Sucran. Boa noite, meu amigo Sucran. Seja bem-vindo aí de novo. Tá 10 a live? Tamo junto, Li. Salve, Gabriel Santos. Boa noite, salve, salve aí. Salve Clayton, dá um lindão, dá um autógrafo. Tamo junto, galera. Obrigado pela presença aí. Opa! Tem ataque live? Vamos de ataque live. Um Alck Lalum, hein? Um Alck Lalum do Lorde Felipe. Um Alck Lalum aí dele aí, vamos que ver. Dom lá no clã, demos raid num clã com 18 seguidos. Aí sim, ô God, muito bom, cara. Muito bom. Salve, eu, Natan. O Natan aí, ó. Salve aí, boa noite. Salve, Messias. E aí, System, beleza? Tamo junto. Mandar um salve pra esposa aí do El Natan, a Nalvinha. Salve, salve, Andresa. Boa noite aí, seja bem-vinda. Voltei. Tamo junto. Messias vai ter torneio quando? Em breve, tá, Messias? Galera, essa aqui é uma guerra pela GCPL, tá? Chama-se uma liga nova, tá? É Global Clans. Deixa eu ver aqui direitinho.
É isso mesmo, Global Clans Premier League, tá? É uma liga nova aí. É a primeira edição, é essa liga, a Suprema, é a que tem um BD maior, tá? O BD, vou falar pra vocês o BD, o nosso Nightbot, acho que vai funcionar o BD. Tamo junto, Jirai, depois eu mostro de novo. Salve, Jubiscleu, salve aí, boa noite. Esse é o BD dessa guerra, galera. Salve, Mr. Vini. Salve, salve aí. Salve, Vinícius Alves. Boa noite, estamos de volta. Obrigado aí, galera, pela presença. Cássio, para upar os seus heróis mais rápido, cara, tem que farmar muito rápido. É o Bruno, porque eu falei o nome do Vinho, é ele que vai fazer as últimas duas guerras lá do Kings, tá? Vai ser ele que vai fazer. A transmissão vai ser dele, as duas. É, salve, Isaac. Salve, toca Eminem. Eu não posso tocar Eminem, cara, tem... tem problema de copyright, não posso tocar. Mas, ô Bruno, é por conta disso. O Vinho, ele vai tocar, ó. Vai transmitir as duas últimas guerras lá do Kings, é por isso. Salve, Rodrigo. Rodrigo Rodrigues, boa noite. Mr. Vini, esse aí é o BD, são as vilas que foram pra guerra. Entendeu? Esse aí, ó, vou colocar de novo pra vocês o BD, ó. BD. Só pra entender, só pra te ensinar, te explicar, o Mr. Vini. O BD é o seguinte, foi 4 CV12, 8 CV11 e 18 CV10. Isso significa BD. Salve, Giovanni Clash, salve aí, boa noite. Não foi PT aqui do Lorde Felipe, hein? Galera, o placar por enquanto é esse aí, ó. 32 a 19. Ah, salve aí, Carlos, tamo junto. Valeu, tamo junto. Salve, Isaac Leal, salve aí. Deu feio aqui. Deixa eu colocar aqui o replay pra galera aqui, que tava mostrando aqui do Jiraiya. Ele fez um Walk Hogs aqui. Se piscar o mapa de guerra, a gente já sabe que tem ataque live e já mostra o ataque live. Salve, Thiago Fabian, boa noite aí, salve, salve. Obrigado pela presença. Salve, Nadson Filgueiras. Ganha o que nesse campeonato? Não ganha nada, cara. Vai ganhar o reconhecimento aí de ter participado, né? E ter ganho, digamos assim, a primeira edição. Galera, tem ataque live, não deu. Temos aqui ataque de 11v11 já, hein? Lembrando que não pode dip, tá? Não pode dip aí de 11v10. 11v10 não pode fazer dip nessa liga. Salve, Steve Games. Qual tropa você gosta de usar? Eu gosto de usar um Walk Lalum, cara. Eu gosto de fazer um Walk Lalum. Salve, salve, Robson. Menik Noob. Salve, salve aí, Robson. Boa noite. Ela mandou um salve. Tamo junto, ô Nathan. Tamo junto. Valeu, Lee. Tamo junto. Tá com delay? Tá sim, Jubiscleu. Tá com 5 segundos de delay. Apenas 5 segundos. Salve, Lucas Rodrigues. Na verdade, galera, o delay é de 3 a 5 segundos, tá? Pro pessoal saber aí. Salve, Isaac. Tem um pouquinho mesmo de delay, mas é bem pouquinho mesmo, assim. É pro pessoal que tem uma conexão um pouco ruim, digamos assim, mais lenta, né? Ter como ver. Rapaz, fez um ataque do feitiço do Batman aqui, hein? Não sei se vai dar, hein? Será que vai sair PT aqui? Um 11v11? Tem bastante tropa viva, hein? Ainda tem bastante morceguinho ali, ó. Salve, salve, Ostenta. Boa noite, Ostenta. A outra já acabou, meu amigo Ostenta. Agora essa aqui já é a segunda da noite. Tamo junto, galera, tamo junto. Salve, Luciano Foco, salve aí, boa noite. Salve, Comando Copy, salve, salve. Salve, Daniel Silva, boa noite. Salve, Isaac, beleza? Boa noite, Andresa. Pois é, galera, vamos que vamos aí. Mais uma livezona hoje. Sabadão de carnaval, hein? Sabadão de carnaval. Merece livezona pra vocês. Salve, Clash Wallace, boa noite. Dom, o CV9 já vão, não vão participar mais das ligas? Cássio, na verdade vai. Foi PT, hein? PT aqui do War Brothers aqui, ó. Um PT top, hein? Sobrou ainda 3 balãozinhos ainda. Foi PT zaço aqui, ó. Um PT zaço 11v11.
Então, ô Cássio, tem uma liga, tá? Na GCPL, que é um BD. Opa, tem ataque live também aqui, vamos lá. Que é um ataque mais. Não é um ataque, né? É um BD mais leve que tem CV9. Salve Marcos André, boa noite, tamo junto, obrigado aí pela presença. Tamo junto, valeu pela moral aí. É, ostenta, não vai dar pra fazer, cara. Clã dos inscritos é difícil, hein? Ó, fez um suicide aqui, ó. É, o Pink, J Pink. Yuki, estamos na GCPL também. Pô, que top, ô Yuki. Qual é a liga que vocês pegaram lá? Então, ostenta, mas eu nunca falei que eu ia abrir, na verdade, um clã pra inscritos, porque eu não teria tempo. Steve Games, eu gosto de usar um walk, mineiros, cara. Eu não tenho tempo de administrar, ostenta, um clã. É, isso aí eu sempre deixei aí pro pessoal, sempre falei pro pessoal que eu não tenho como administrar. Boa, Felipe, boa! Vamos farmar esse CV10. CV10 tá easy farm, hein? Diga aí, Warren, o que você precisa? Salve, salve, Maurício, meu amigo Mal Mal. Salve, Nike Clash do PT. Boa noite, salve aí. Ó, o BD do Sucran é esse aí, ó. Eu tenho aqui anotado, galera, os BDs. Deixa eu ver aqui do Sucran que ele passou. É 16810. 168. O seu é o Premier, ô Sucran. O seu é o Premier. É, meu amigo, aqui não vai ser PT, hein? Apesar de ter bastante balãozinho ali, será? Não cai não, hein? Não caiu. A X-Besta bateu muito. Se eu posso te oferecer alguns layouts, Arlen, cara, eu não tenho layout assim pra te passar. Essa é a verdade. Bom, deixa eu mostrar a replay aqui. Não consigo terminar de mostrar o replay do Jiraiya, cara. Não consigo. Um walk Hogs aqui. Vamos ver se agora sai esse replay. Salve, salve, New Monster. Boa noite aí, pessoal da academia. Tamo junto. Salve, Dimitri. Salve, salve aí também. Boa noite. Seja bem-vindo aí. Salve, YL, YL Jogos. Boa noite também. Salve, amigo Maurício. Salve, Rodesse e YouTube. Passando pra deixar aquele like. Obrigado, obrigado. Tamo junto. Amigos de infância, boa noite. Tamo junto também. Seja bem-vindo. Salve, Warclash. Salve, salve, Batatinha. Ah, meu amigo Batatinha tá de novo aí. Segunda live do dia, hein, galera? Segunda live do dia aí. Obrigado, meus amigos. Obrigado aí. Gostaram da live de hoje mais cedo aí, da live do Kings? Amanhã tem mais. Amanhã às 7 da noite tem mais. Amanhã tem mais live do Kings aí, galera. Domingão, 7 horas da noite, tem mais uma parte aí. Mais uma guerra, né? A segunda. Salve, Denis Nascimento. Boa noite. Tamo junto. Salve, Felipe Quaresma. Segunda live, tamo aí de novo. Pô, obrigado, Yuki. Obrigado, tamo junto. Caramba, Vim, beleza. Vai lá, Vim. Tamo junto. Deixa eu ver quem mais falou aqui. Eles fizeram dip? Caramba! Ih, não pode fazer. Pode fazer dip, pode fazer. Não terminou ainda o Juvenal, não terminou. Mas o King estava na vantagem. Tava com a vantagem, tá, o Juvenal? Mas o pessoal ainda tinha dois ataques pra fazer. Salve, Dimitri Santos. Obrigado, cara. Salve, Paulo Bandeira. Boa noite aí. Top ver com o Marinal aparece de novo amanhã. Vamos ver se ele vai aparecer. Vai dependendo da guerra lá. Salve, Bruno Santos. Boa noite. 3 Cássio na live. Pois é, Cássio. Então, você sabe algum BD competitivo com poucos CV12? Cara, dessa liga, Ô, Caleri, dessa liga é boa. Salve, salve aí, meu amigo. Meu amigo Lucas, da HB. Salve aí pra galera da HB. GCPL, Yuki. GCPL. Boa noite, Maicon. Boa noite aí, seja bem-vindo. Então, galera, um BD bacana aí, que tem pouco CV12, seria, por exemplo, tem a Premier. A Premier tem 1 CV12, 6 CV11, 8 CV9 e... Não. 8 CV10 e 10 CV9s. Então essa é um BD bom, galera. É um BD bom da Premier.
É, não pode DIP de TH10 e TH9. Verdade, Sucrã. Isso aí. Tá aqui na... anotadinho aqui. Agora eu consegui pegar o ataque todo do Jiraiya. Salve, Rainon. Salve, João Gilberto. Boa noite aí. Tá aí, meus amigos. Foi o PT. Por enquanto não tem ataque live. Esse aqui é o placar agora. É 22 a 34, tá? É, a guerra começou 8 horas da noite, então vai ter muita coisa. Salve, salve aí pro meu clã Yolo Mode. Salve aí, Ranão. É, como tá sua liga, Odão? Então, Rodrigo, na verdade, minha liga puxou mais tarde. Não começou as guerras ainda. Salve, salve, Cecelzão. Salve aí, boa noite. A live da Liga do Kings tá salva aí. Foi top demais a live, galera. Bateu 310 pessoas online na live do Kings. Roberto, outra live. Essa é a segunda da noite. Essa é a segunda. Porque já teve uma live, ô Augusto. A live de 7 horas foi a do Kings. Essa é outra live. Salve, Christian. Boa noite aí. Caramba, Juvenal. É, ô Juvenal, fica ligado que amanhã, 7 da noite, tem outra live do Kings. É, vamos sim, Yuki. Só tem que arrumar agora vaga na agenda, cara. Tem muita guerra pra transmitir, ô Yuki. É, a semana toda já tá com live já programada. Semana que vem inteirinha. Então, assim, vamos arrumar pra transmitir sim. Será um prazer. É, salve, Dom. Salve aí. Beleza? Tamo junto, Botelho. Salve, salve, tamo junto aí. Boa noite, Breno. Tamo junto. Tô ligeiro no chat, galera. Tô ligeiraço no chat. Ah, teve sim, galera. Teve live do King, 7 horas aí. Teve caldo marinal, teve. Foi bacana a live. Top live a noite toda. Tamo junto. Galera, bora deixar like aí. O likezão ajuda demais a gente aí. É, ajuda muito, meus amigos. Salve, Nike Clash do PT. Galera, tem outro ataque live aqui, ó. Mais um ataquezão. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá? Esse é o Patrick atacando aqui, ó. Feitiço do Batman, hein? DG mais feitiço do Batman. Salve, Pablo. Boa noite. Cheguei no seu canal por causa da live BR vs França. Quando é a próxima batalha do Brasil? É, Pablo, dia 17 é a próxima guerra do Brasil, tá? Salve, salve, pobre louco. Boa noite aí. E aí, beleza? Salve, Cristiano. É, Yuki, essa semana, até dia... Hoje é dia 2, né? Até dia 6, guerra no Kings, tá? Sempre às 7 da noite. No dia 7 tem Pan-Americano pelo INW. Pessoal aqui do Invictus na War, tá? É, eu vou cobrir também no Pan-Americano. Vai começar 10 horas da noite a live. E na sexta-feira, eu não lembro de cabeça, mas eu sei que tem uma guerra lá, Yuki. Eu sei que tem uma guerra, só não lembro qual é a guerra, porque eu realmente não lembro agora. Caramba, Juvenal. Live zero delay? Não, tem acho que tem uns 4 segundos de delay aí, ô Caleri. De 3 a 4. Não, na verdade de 3 a 5. Salve, salve, Igor. Salve, Daniel Aldebaran. Boa noite, seja bem-vindo aí. Salve, Bu! Bu FF, boa noite. Salve, salve aí. Presente de novo. Não foi PT aqui. Tem ataque aqui, galera. Vamos pegar esse ataque aqui. Um Alk Lalum do Vortex. Rapaz, tem bastante balão vivo, hein? Aliás, não é um Alk Lalum. É um Full Lalum. Falei um Alk Lalum, galera. Desculpa, mas é um Full Lalum aqui, ó. Do Vortex. Eu acho que fecha, hein? Eu acho que aqui vai ser PT. Salve, Alex Alexandre. Boa noite. Tamo junto. É, Breno, cara, eu não vi os castelos dos clãs que eu tô cobrindo as guerras, cara. De verdade. Salve, salve, Hans Koch. Boa noite aí. Salve, Alex Alexandre. Boa noite. Tamo junto. Tamo junto, ô Igor. Pô, obrigado, cara. Que bom que você voltou a jogar também. Legal, cara. Boa. A melhor coisa que você fez foi voltar a jogar. Foi sim, Dragon Clone. Galera,
Tá aí, ó, o placar 35-22. E tem mais ataque live, meus amigos. Vamos de ataque live aqui, ó. É um full aloon com um Suicide Drag Clone aqui, ó, do Lorde Felipe. Salve, Chapo Coque. É, o Clash tá complicado pra farmar. Quer café, Dom? Rodrigo, não, vou beber uma água aqui. Boa, Sucrã, boa, muito bom. É, o Esdras, meu clã é o Tropa de Elite. Boa, o God, muito bom. Salve, salve, Cássio Júnior. Boa noite, Cássio. Obrigado aí pela presença. Golem de gelo, hein, galera. Saiu golem de gelo mito do castelo, hein. Golem de gelo é muito chato, galera. É muito chato, galera. Golem de gelo é muito chato mesmo. Tamo junto, Cássio. Tamo junto. Li, eu já fui do Tropa de Elite. Bom, muito bom, Li. Eu não lembro de você lá. Qual que era a sua conta lá? Boa, Rodrigo. Boa. Cafezinho. Cafezinho ajuda nessa hora, hein? Bom, tem bastante balão vivo aqui nesse drop aqui. Será que vai fechar aqui o Lorde Felipe? Salve, JP Silva. Salve, salve. Seu clã tá recrutando, Dom. Ô, Leviathan, se fosse CV10 fumato pra cima, tava recrutando, cara. É, Rodrigo, eu vou recomendar pra você upar mineiro, mas depende da tropa que você usa, né, pra fazer ataque em guerra. Caramba, ali, não lembro. Salve, Jaime Ribeiro. Boa noite aí. Seja bem-vindo aí a mais uma live. Tamo junto, galera. Obrigado aí. É, galera. Aqui vai ser duas estrelas aqui do Lorde Felipe. E eu acho que essa vila já tinha ataque nessa vila. Mineiro é bom pra guerra sim, galera. Muito bom. É, Alex, eu sou CV9. Vamos upar esse CV9 aí, Alex. Vamos upar aqui a GG. Salve, Rodrigo Albino. Boa noite aí. Salve, salve. Clash de plantão. É, cara. Deu 78% aqui. É, não passa de 78%. Tá aí, ó. 78% aí do Lorde Felipe. Galera, é o seguinte. O placar tá aí, ó. 23-35. É, 19 ataques pro Invictus e 14 pro pessoal do Caro. Salve, Clash KFA, boa noite. É, Cássio Júnior, o que significa GCPL? É o seguinte, Cássio. Se chama Global Clans Premier League. É, esse é o nome da liga. Global Clans Premier League. Boa, galera. Eu também só ataco de Walk Miner, cara. Só. Salve, Anderson. Boa noite, meu amigo Anderson. Tamo junto. Acelerada nos comentários. Pô, o comentário não para aí. A galera tá... O chat tá bombando. Deixa eu mostrar ataques que já foram PTs pra vocês, enquanto eu vou dando atenção no chat aí. E aí, se piscar o mapa de guerra, eu vou e coloco o ataque live. Salve, Gil Neri, boa noite aí. Consegui chegar a tempo, boa. Salve, Trollagem Clash, salve, salve aí, boa noite também. Seja bem-vindo. Ataque aí que o pessoal usa muito, né? DG com feitiço do Batman aí. Esse é o ataque mais utilizado normalmente em CBL. Galera, ataque live, vamos de ataque live. Já tem 11v11. 12v12, meu amigo.
Tem uns ataques de 12v12 aí, ó. Um Hawk Miners aí, ó. Muito bom. Salve, Mr. Lucha. Salve, salve. É, Alex, eu não tenho acesso a essas informações, mas eu acho que vai ter. É, boa trollagem. Parabéns aí, cara. Feliz aniversário. Evandro, vale muito a pena. Muito a pena. Vamos ver, hein? Já é 12v12, meus amigos. 12v12. Um Hawk Miners aí, ó. Gosto muito de atacar de mineiro, hein? Obrigado, trollagem. Obrigado. Pois é, meu amigo, graças a Deus. Liga de clã, não. Não é Liga de Clã, Clash Club. Não é Liga de Clã. A Liga de Clã eu mostrei agora há pouco aí. É... no Kings. Esse aqui já é a GCPL, é uma outra liga. Eu acho que vai, ô... Trollagem, eu acho que vai sim, cara. Tomara que leve. Galera, bora deixar like aí. Falta 15 likes pra bater 100 likes. Será que a gente consegue bater 15 likes? É, mais 15 aí pra bater 100? Ó, tem ataque live, galera. Daqui a pouco eu mostro lá qual foi o ataque. Vamos ver o que, que vai dar aqui. Golem de gelo mitou ali, hein? Golem de gelo é muito chato. Será que vai cair o CV? Não caiu, galera. Ficou um fiozinho só, hein? Ficou um fiozinho pra derrubar o CV e não caiu. Salve, Gustavo! Boa noite aí, seja bem-vindo. Andresa Santos, já deixei o like. Obrigado. Galera, ó, já falta agora, só falta 6 likes pra bater 100, hein? Vamos lá, obrigado pelos likezão. Boa noite, Hugo Gabriel. Já cheguei dando like, obrigado. É, Mr. Lucha, a próxima Guerra do Brasil é dia 17 de março, tá? Dia 17 de março. Galera, não caiu o CV, hein? Será que vai cair agora com o balãozinho ali? Capaz de cair com o balão, hein? Com o hit do balão. Será que dá tempo de chegar lá antes de... de cair o balão? Ah, não vai não, hein? Não teve jeito. Aqui foi feio do nosso amigo aqui. Não deu. Deixa eu ver o outro ataque que teve aqui. Tá tendo ataque ainda. Vamos lá. Do Vortex. Deixa eu ver o que foi. Foi um Suicide, ó. Suicide Drag Clone. Mas... e um Full Alum. Salve, Renato Santos. Boa noite. Salve, Jaime Ribeiro. Manda um salve pra Isabelle e Valdir. Salve pra vocês. É, tamo junto, Dresda. Tamo junto. Salve, Diego. Youtuber. É, pô, seu nome de verdade é esse aí, cara. Vai ficar sem salve, mas... não deu. Não deu aqui, foi uma só. É, mas tamo junto, Diego. Fica, esse salve aí do seu nome verdadeiro fica pra próxima. Galera, falta 21 horas aí. Falta muito ataque, hein? Muito ataque. Muito ataque aí. O pessoal já atacou até CV12, hein? Deixa eu ver se teve algum ataque de CV12 pra cá também. Ah, teve um só. Não teve nenhum aqui. Deixa eu mostrar então o outro ataque que tava passando pra vocês aí. Acho que foi aqui do Veloso. Acho que foi esse ataque aqui. Foi. Ah, esse aqui eu já tinha começado a mostrar, né? Depois eu mostro o outro. Salve, Gabriel! Boa noite, tamo junto. Puxaram a Estosa? Clash Club, eu nunca fiz isso, cara. Eu acho que não dá pra puxar. Eu acho que não dá. Na verdade, eu nunca vi isso, tá, ô Clash Club? Eu nunca vi mesmo. Alguém no chat aí sabe responder pro nosso amigo?
se quando puxa uma guerra, puxa a liga, depois dá pra puxar ao mesmo tempo uma guerra amistosa? Eu não sei, cara. Lá no nosso clã a gente nunca fez isso, de verdade. Então eu não sei te dizer. É, salve pro seu clã, Leviatã, salve aí. Henrico, tá visitando? Não, não tô visitando, Henrico. Hoje não. Hoje é mais guerra, cara. Dá sim então, galera, ó. Nosso amigo Clash Club. O pessoal falou que dá, galera. É, eu não, eu falei que não sabia, porque realmente a gente nunca fez isso. Obrigado aí, pessoal, que respondeu aí, que eu não sabia mesmo, tá? Assim, é que eu nunca fiz isso no meu clã, então. A gente foca sempre na liga. É, salve, Alex. Manda um salve pra Anne Caroline. Salve, salve. Esse tipo de guerra é no Deep ou Giovanni? Na verdade, não pode Deep nesse BD. CV11 não pode fazer Deep em CV10. Salve, Thiago. Boa noite. Salve, salve aí. Yuki, é, estamos na GCPL Premiere também. Pô, muito bom, ô Yuki, muito bom. O BD da Premiere é 16/8/10. Tem até CV9. Salve, Evandro. Salve, boa noite aí. O que é Deep? Deep é você descer um ataque. Tipo, um CV11 e atacar CV10. Salve, Luiz Henrique. O clã é Tropa de Elite. GCPL no Deep é só de CV11 aqui, no caso, depende da liga, tá, ô Giovanni? Depende da liga que você tá participando. Então, o Yuki, Deep 11v10... 11v10 pode, não pode de TH10. É, na sua liga, o Yuki, não pode. Tipo, é, CV10 atacar CV9 não pode na sua liga. Salve, Ale! Salve aí, boa noite, meu amigo Ale. Tamo junto. Seja bem-vindo, Ale, aí, ó. Salve, Vicky. Boa noite, Vicky. Seja bem-vindo também. Isso aí, ô Yuki, tá certo. Não, é porque a sua liga não pode 10v9. A liga que eu tô cobrindo agora, que é da Supreme, não pode 11v10. Meus amigos, tá boa a guerra, hein? 37-23. Deixa eu ver se teve mais ataque aqui. Aquela hora eu tava mostrando um ataque e acabou que veio outro ataque live. Deixa eu mostrar esse ataque aqui agora. Salve, Rick FF. Salve, Renato Clash. Boa noite aí. É, diga, galera. Diga aí. Salve, Marco Aurélio. Boa noite. Tamo junto. Live cada vez melhor. Pois é, meu amigo galera. Vamos que vamos, cara. É, o Yuki, o INW, cara, ele está na Supreme. Eu gosto de atacar de tropa terrestre, o Alex. O BD tá aí, galera, ó. O Vitório, Vitorito, né? Esse é o BD dessa guerra aí. Salve, João. João BR. Boa noite, João. Diga, galera, diga aí. Foi um ataquezinho, um spamzinho aí de DG, né? Mas o feiticinho do Batman que... Galera, tá fechando muito o CV10. Esse é o BD, galera, da Supreme, tá? A Supreme tem um BD bem puxado. Não tem CV9, é só CV10, 11 e 12. É, salve, Rodrigo. Tamo junto, Goiânia. Salve, salve. Ah, tamo junto, João. Ah, mudou o nome. Salve, Tomás. Boa noite, Tomás. Salve, Clash KFA. Salve aí. Galera, lembrando, amanhã, 7 da noite, tem mais uma live zona aqui, lá no Kings, a segunda guerra do Kings. Então, amanhã, o pessoal já sabe, domingão, 7 da noite, mais uma live. Salve, Felipe, é o Milho. Salve, salve aí, boa noite. Salve, Uzumaki. Salve, Dom, mais uma live, mais uma. Dom, uma pergunta. Tem ataque live, galera. Pera aí, ô Warner, daqui a pouco eu leio sua pergunta.
É o Patrick fazendo um Lalum. Um Lalum, a full Lalum, hein, cara. O Patrick tá fazendo um full Lalum aqui. Fez um Suicide Heroes aqui, ó. Salve, Wanderson! Ih, galera, tem outro ataque live, hein? Daqui a pouco eu mostro qual foi o ataque pra vocês. Ah, tranquilo, Wanderson, tranquilo. Ô, Michael, aí você tem que combinar com o clã inimigo, cara. Você tem que combinar com o clã inimigo pra não ter dip. Se for um clã fair play, cara, que você consiga aí... de repente, dá pra fazer. Mas é difícil às vezes, mas você tem que combinar com a galera. Fora isso, não tem como. Ô Arlen, sobre esse feitiço do Batman, depende. Depende muito, porque você não pode sair atacando qualquer layout assim, não. Depende do layout, tá, ô Arlen? É verdade, ô Clash KFA. Mas a gente vai levando aí o chat aí, vamos levando. Se pular um ou outro, depois a gente. O pessoal manda de novo aí, e aí vamos que vamos. Será que vai ser PT aqui? Curou bem ali, hein? Curou bem. Tem bastante balão vivo, eu acho que é PT, hein, galera? Aqui é PT. PT do Patrick. Salve, mano Crazy! Salve, salve, boa noite aí. Obrigado pela presença. Meu amigo, aqui é PT, hein? PT do Patrick, ó. Tem 55 segundos. Será que ainda dá tempo de limpeza ainda? Ah, dá tempo. Dá tempo, vai ser PT. Boa, Rodrigo. Boa, daqui a 2 horas. Muito bom. Salve, Pisser TV. Salve aí, boa noite. Salve, Diego Augusto. Boa noite também pra você. Seja bem-vindo aí. Meu amigo, aqui foi PT, hein? Um PT do Patrick. Sobrou bastante tropa aqui, hein? Boa. Foi um full alum, hein? Tem ataque live ainda aqui do Forever. Então, Clash KFA, eu jogo outros jogos, mas não em live. Já joguei aqui no canal alguns outros jogos em live, mas hoje está focado 100% em Clash. Não, não vou participar não, ô Mano Crazy. Não vou participar do torneio de 5x5 aí de CV12, não vou. Salve, Tindarius! Boa noite, Dom. Tem algum layout de CV9? Não tenho layout de CV9 para te passar, cara, não tem. Valeu, Gustavo. Tamo junto, cara. Boa noite aí. Eu não tenho porque eu não tenho, não tenho CV9. Meus amigos, o placar é esse, hein? 39 a 26. 22 ataques pro Invictus e 15 só pro Caro. Bom, deixa eu rolar os ataques que eu tava mostrando aqui. Meliodas, o Veloso, já tinha mostrado. Luizinho, deixa eu ver aqui o ataque do Luizinho. Os dois clãs é BR, os dois clãs são BR, Renato, verdade. Ó, um Suicide Drag Clone aqui, do Luizinho. Valeu, João BR, valeu. Foi um Suicide Drag Clone aqui do Luizinho. Então, ô Tindarius, vai ter, cara, torneiozinho de CV9 aqui, vai ter bastante layout aí. Inclusive, você pode até participar assim que eu fizer esse torneio aí. Assim, eu tenho que ter tempo para fazer torneio, né? Não tô tendo tempo. Olha só, hein, o Suicide aqui do Drag Clone do Luizinho. DG Elétrico mitando aqui na limpeza, hein?
Caramba, já pegou a rainha e puxou o castelo que tinha um. Bom, puxou uma parte do castelo, né? Que tinha lá a DG. É, tá melhorando, meu amigo Pisser. Tá sim, cara. Tá sim. Então, ô Tindarius, eu tenho só que arrumar um tempo, cara, pra poder fazer. Mas em breve. Salve, Denner, Davi. Salve, Ítalo Souza. Boa noite, Dom, de volta. Tamo junto. Ah, então bora upar. Bora upar, eu sou CV9, Tindarius. Salve, salve, Bolado BR. Boa noite aí. Tamo junto também. Obrigado aí pela presença. Seja bem-vindo à live aí, Bolado BR, tamo junto. Lembrando, pessoal, que amanhã, 7 da noite, tem mais uma live aqui no canal, tá? É do Kings, tá? A segunda guerra do Kings aí pela Liga. É, tamo junto, Tindari, tamo junto, cara. Tá aí um PTzaço do Luizinho aí. Vamos ver, tem mais ataque aqui, ó. Cadê? Foi o ataque do Luizinho? O próximo foi do Léo. Foi um ataque de DG com feitiço do Batman. Salve, né? Nike Clash, boa noite, salve aí. Já tá top global já, ô Pisser? Que bom, cara. Parabéns. Ítalo, já aconteceu o ataque de CV11? Já teve ataque de CV11 sim, Ítalo. Já sim. Pô, obrigado, Tindarius. Obrigado pelo sub. Vamos junto aí, cara. Obrigado mesmo aí, ajudando aí a chegar aos 5K. Galera, desculpa aí o pessoal que tava na live do Kings aí. É, eu não consegui dar atenção ao chat aí, porque eu tava em call com o Marinal, então... É, não tinha como mesmo eu responder no chat, senão eu ia atrapalhar ele falar na call. É, mas o pessoal sabe que eu dou sempre atenção ao chat aí quando não tem call com ninguém. Quando não tá em call, só tá eu transmitindo aqui, eu consigo dar mais atenção pro pessoal do chat. Mas tamo junto aí, galera, tamo junto aí. Amanhã tem mais, e vamos que vamos, cara. Amanhã tem mais Guerra do Kings, 7 horas da noite. Salve, Calango Cearense, boa noite, salve, salve aí, tamo junto. Pô, obrigado, Nike Clash, obrigado, pô, muito obrigado pela moral. Tamo junto, salve, salve, Paulinho Isidro, boa noite aí, boa noite, seja bem-vindo, cara. Meu amigo, muito obrigado pela presença aí. Meu amigo Batatinha tá no chat ainda? Acho que o Batatinha tá... Deixa eu ver se... Tá, o Batatinha tá aí, ó. Tá quietinho aí. Mas tamo junto, Batatinha. Tamo junto. É, lembrando, pessoal, que dia 17, tá? Domingão. É no domingo, logicamente. Tem a próxima guerra do Brasil. Pela CWC4. Kings ganhou. Ô, Paulo Henrique. Tava bem encaminhado pro Kings ganhar, tá? Não tinha terminado ainda. Foi o Digão. Digão aqui fez um full aloom. Não, Suicide Drag Clone, ó. O Digão fez um Suicide Drag Clone. Amanhã a gente vai descobrir qual foi o placar, tá, galera? Na live de amanhã, a gente vai ver qual foi o placar que deu da guerra de hoje do Kings. Foi Kings... Galera, tem ataque live. Kings contra Cloud, o nome do clã. Opa, tem ataque de 11v11 aí, ó. Um ataque de DG elétrico. É o Sérgio atacando aqui, galera. Olha isso. Ataquezinho de DG elétrico, hein? Salve W Gamer, salve Oséias Rodrigues, boa noite aí. Seja bem-vindo, Oséias.
Já vi sim, Alan. Já vi uns servidores com todos os muros fulls, cara. Já vi. Tem mais Dark Live, hein? Galera, daqui a pouco eu vejo qual foi o próximo ataque ali. Ih, cara, eu acho que aqui vai ser PT. Vai ser PT, meu amigo. Galera, PT de full, full DG elétrico aqui agora, hein? Meus amigos, um PT do Sérgio top aqui, hein? PT top, hein? Full DG elétrico aí, ó. Tá muito forte sim, o Leviathan. Tá muito forte. Olha isso. Sobrou muito, hein? É, Clash, deixa o pessoal da... Deixa o pessoal da, do chat responder aí. Ó, ataque de Rogues, hein? O Yong fazendo um ataquezão de Rogues aí. Boa, Tindares. Bora baixar de novo o coque aí, que coque é vida, cara. Coque é vida. Bora baixar aí. PTzaço aqui do Yong, hein? Um PTzaço aí. Olha o tanto de rogues que sobrou. Tinha uma Tesla Troll ali, mas... É PT. PTzaço aqui, ó. PTzaço de rogues. Então, ô Clash, essa sua pergunta aí, deixa pro pessoal do chat responder. Mandar um salve aí pro irmão do nosso amigo Batatinha, o Zerão. Salve, salve aí, irmão do Batatinha, tamo junto. Salve, Otávio, boa noite. De novo aí na live, obrigado, obrigado aí. Galera, o placar é esse aí, ó, 44 a 26, tá? Tem muita guerra ainda pra acontecer. Jailton, né? Boa pra farmar CV12 é na Cristal. Cristal, tô farmando bem na Cristal. Salve, Jean Rush. Salve aí, boa noite. Canal A Games, preciso de um layout do CV10. Dá uma olhada nos ataques que eu já mostrei aí. Que a gente tem bastante ataque aqui, ó. De repente você pega algum layout aqui pra você. Deixa eu ver aqui um ataque do... Tava no Digão, Luizinho, agora do Milho. Deixa eu mostrar o ataque do Milho aqui, ó. Full Rogues, meu amigo. Full Rogues esse ataque do Millen. Só não sei se foi ataque fresh. Giovanni, eu deixo o pessoal do chat responder. Deixa o pessoal aí, cara. Salve, Diego Ramos. Boa noite. Seja bem-vindo aí. Salve, Francial Souza. Obrigado pela presença. Dom, finalmente conseguiu o CV7. Boa, Otávio. Boa. Esse foi o PT do Milho. Um Full Rogues, galera. Fazia tempo que eu não via Full Rogues, hein? Normalmente o pessoal tá atacando de... Fazendo um Walk, né? Um Walk Rogues. O pessoal faz bastante Walk Rogues, né? Agora, Full Rogues fazia muito tempo mesmo. Que eu não vi, olha que eu já transmiti muita guerra. Tá chegando lá, Batatinha, estamos chegando. É, meu amigo Pobre Louco, verdade, cara. CV9 é só pancadaria. Direto. Jailton, né? O clã do Marinal é o Kings, cara. Tá indo bem, sim. Hoje foi a primeira guerra. O Tindares, agora o Kings, cara, ele não puxa mais um BD misto. O Kings agora, galera, é só CV12. Mais nada. O Marinal agora só puxa guerra com CV12. Não tem mais CV10, CV11, não tem.
Salve, Edward. Salve aí, boa noite. Salve, Queen of Dead. Boa noite também, seja bem-vindo aí. Salve, Jean Rise. Salve, Fernando. De boa? De boa, cara. Tamo junto aí. Boa noite, Edward. Boa noite. Obrigado, Francial. Tamo junto. Um PTzaço do milho top aqui, hein? Full Hogs, galera. Full Hogs, fazia muito tempo que eu não vi esse ataque. Tá aí, ó. Um PT do milho. Deixa eu ver, teve mais PT aqui. Foi do Erivelton. Ó, o Erivelton veio de Hogs também. Um gorro aí, ó. Ele fez um gorro. Obrigado, Francial. Tamo junto. Caramba, Queen of Dead. Você não viu a live também do Kings? Salve, Marcelo Augusto. Boa noite. Obrigado pela presença. Quanto tempo você acha que dura o Clash? Meu amigo, Clash KFA, eu acho que vai durar aí por mais uns 5 anos aí pra mais. Eu acho que o Clash não morre, não. Eu acho que o Clash não morre, galera. Ainda mais agora que ele tá entrando no modo competitivo mesmo aí. Pra mim, não morre. Teve sim Queen of Dead. Teve sim 7 horas da noite. Amanhã tem de novo, tá? Amanhã, 7 horas da noite, tem outra live aqui no canal do Kings. É a segunda guerra da Liga do Kings amanhã. Salve, Emanuel Lucas. Boa noite aí. Clash não morre, galera. Pra mim, não morre. Salve, salve, Mr. Ale. Boa noite. Esse aqui foi um PTzaço também do Erivelton. Sobrou muito Rogue ali, hein? Meus amigos. Muitos Rogues. Ainda tinha rainha aqui, ó. Dois goblins ainda pra fazer a limpeza. Boa, Clash, boa. Tamo junto. Coque pra mim é a vida toda. Verdade, Juvenal. Pra mim também. Mas acho que Clash não morre, galera. Acho que não morre, não. Ainda mais agora entrando no modo competitivo aí, ó. A Supercell não ia investir. Opa, tem Attack Live. $1 milhão, né? À toa, né? Paulinho fazendo um walk. Olha só, um walk Lalu, hein? Um walk Lalu do Paulinho. Do Caro. Salve, Júnior Famosinho. Boa noite aí. Seja bem-vindo. Salve, Matheus de Oliveira. Boa noite também. Tamo junto. Boa, ô Juvenal. Meu filho joga e ainda vou ensinar aos meus netos. Boa, boa. Parabéns aí. Eu não tenho filho ainda, então... Mas quando eu tiver um filho ou filha, ela vai jogar. Vai jogar, vai jogar. Se tiver coque até lá, né? Salve, Laila Nunes. Boa noite. Live Tops. Me reanimei aí pras guerras vendo suas narrações. Ah, obrigado. Tamo junto, ô Laila. Muito bom que vai voltar a jogar aí. Volta a jogar, galera. Volta a jogar que vai ser muito bom. Pessoal que não tava na live aí de mais cedo aí, né? Às 7 da noite, do Kings. É, amanhã tem de novo live zona do Kings. Galera, tem mais ataque live aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tá? Então, amanhã tem... Mais uma guerra do Kings, a segunda, né? Da liga. Otávio, pra você farmar, parte, cara. Arqueiros e bárbaros aí. Ou melhor dizendo, bárbaros e arqueiros, né? Salve, Gustavo Laia. Boa noite, salve, salve aí. Obrigado pela presença. Tamo junto, Gustavo. Obrigadão aí. Rapaz, aqueles balãozinhos ali. No inferno fritou os balãozinhos tudo. Ficou puxado esse ataque aqui, hein? Esse ataque do Paulinho acho que ficou meio puxado. Saiu o golem de gelo ali, ó. Vai atrasar demais esse ataque do Paulinho. É, Matheus, já já você consegue, cara, deixar maximizado o seu CV8. Com certeza.
Salve, Nets, Coque. Mostra a outra. Essa já foi feio. Vou mostrar, Nets. Vou mostrar daqui a pouco. Salve, Jefferson Santos. Boa noite aí. Não, aqui não vai ser PT. Aqui ficou puxado o ataque do Paulinho. Não caiu rainha. Ficou puxado demais. Salve, Japa. Que liga que é bom pra farmar CV10. Ô, Japa, eu tô farmando na Cristal. Na Cristal, no meu CV10, eu tô farmando lá. Não, deu ruim. Aqui deu ruim aqui pro nosso amigo Paulinho aqui, ó. Não deu PT. Deixa eu ver aqui. Temos aqui ataque 10v10, hein? Um Alk Lalum. Será que vai fechar aqui? Bom, tem bastante balão, mas eu acho que não fecha, hein? Ficou puxado. Ah, tem sim. Tem chance de fechar, galera. Tem chance, porque a rainha tá viva ainda. Só não sei se vai dar tempo aqui. Eu sou CV12, ô Marcelo. Eu tenho um CV12 full mato, praticamente. E um CV10 com heróis full, muro quase full. Só falta muro. Não deu aqui de novo, hein? Não deu pro Forever aqui. Acho que é o segundo ataque dele já. A Priscila aí. Aqui foi feio. Aqui foi feio. Vamos lá pro Yong aqui. Priscila. Ah, já tô sabendo já, hein? Já tô sabendo aí do pessoal do LinkedIn. Um salve pra você, Priscila. Jefferson, o pessoal tem que fazer um teste com você pra ver como é que tá os seus ataques. Eu acho que o pessoal só recruta fazendo um teste de ataque, assim, né? Salve, Oséias! Boa noite aí! Alex, rainha vai até o nível 30. Otávio, não, eu fico em vários clãs, mas o meu clã é o Tropa de Elite, mas a maioria das vezes eu tô em vários. É verdade, verdade. Ô Priscila, vamos ajeitar aí uma guerra do LinkedIn, só a CV9? Por enquanto, ô Japa, só pra quem tá patrocinando o canal, por enquanto. No futuro pode ser que eu venda a caneca, mas a intenção é patrocinar, porque aí, digamos assim, fica mais bacana. Ô Wanderson, é difícil de falar, você tá farmando muito, cara. Galera, tem muito rogue aqui, hein? Será que vai dar PT aqui? Bom, apesar que ainda tem inferno em pé. Não sei se vai ser PT, hein? Não sei se cai esse layout aqui, hein? Ainda tem mais uma cura. Mas ficou puxado esse ataque aqui do Yong, hein? Ficou bem puxado esse ataquezinho aqui do Yong. Acho que não cai, galera. Acho que aqui não cai. Acho uma boa ideia vender as canecas. Vou ver, galera. Vamos ver. Quem sabe? Se vender, eu compro. Ah, tamo junto, galera. Tamo junto. Pô, tamo junto, Priscila. Vamos lá, sim, fazer uma livezona lá. Só de CV9. Vai ser top. Deu feio aqui o Yong. Meus amigos, o placar é esse aí, hein? 46 a 27. 26 ataques aí pro Invictus. E 16 pro pessoal do Caro. Salve, Levi Cauã. Salve aí. Boa noite. Obrigado aí pela presença. Salve, salve. Tamo junto. Ah, galera, se vendeu, compra. Tamo junto, galera. Vamos ver. A princípio, pro pessoal, o primeiro que faz aí, vira patrocinador do canal. Caneca vem com autógrafo? Ah, não vem com autógrafo não, mas a gente pode providenciar, Batatinha. A gente providencia. Caramba, não dá nem pra saber o nick. PB, vai gravar a NDL? No Deep League? Vou sim também, gravo também. Da No Deep League. Deixa eu mostrar ataque que teve PT já, que já saiu PT. Eu tava mostrando o ataque do Erivelton aquela hora, né? Era do Erivelton.
Deixa eu ver aqui do War Brothers. Enquanto não tem. Ah, esse aqui foi o último ataque que a gente pegou live. Foi um 11v11 aqui, ó. Foi de drag com o morceguinho. Dom, você só faz live no YouTube? Otávio, só no YouTube. Por enquanto é só no YouTube, galera. Caneca, camiseta, boné. Já pensou? Abriu uma lojinha aí, ó. Ah, obrigado, Paulinho, obrigado. Marcelo, eu vou mostrar, cara, mas essa vila aqui é a do meu CV10 e ela não tá muito upada. Tá bem ruim. Salve, Renato Rodrigues, boa noite, tamo junto. PB, eu acho, cara, que isso aí era uma tendência, tá? Que não teria como mais escapar. O pessoal ia ter que upar CV9, tá? Eu acho que o pessoal tá focando agora nos CVs mais altos, né? CV12 principalmente, então era bem assim, cara, bem, digamos, bem fácil disso acontecer, de não ter CV9. Mas, porém, ainda tem liga, o PB, que ainda usa CV9, até CV8. Salve, Gemerson! Gemerson Pinheiro, boa noite aí, salve, salve! Lojinha online. Renato Rodrigues, tá na mesma live do King? Do Kings, a live tá salva no canal. Com certeza, PB, o pessoal vai ter que upar. Vai ter que upar aí o CV9 pra CV10 e assim em diante. Salve, Leonardo Matheus. Mostra o PT no CV10 com várias porção de gelo. Já mostrei, já mostrei. Levi Kawan, qual shampoo você usa? Eu uso o Clear, cara. Eu uso o Clear, shampoo Clear. O shampoo é o Clear. Esse eu uso e recomendo. Beleza, Renato? Tamo junto. Tá salvo aí no canal. Pô, bem que podia, né, cara? Ataque live. Opa, temos 11v11. Ó, um walk go bow it aí do Sérgio agora, hein? Um walk go bow it. Ó, tem ataque live, galera. Tem outro ataque live. Daqui a pouco a gente vê quem que tá atacando lá e mostra. Tamo junto, PB, tamo junto. Boa, começa a usar que é muito bom, Alex. Vou pedir pro pessoal do shampoo me patrocinar. Todo mundo pergunta qual que é o shampoo, pô. Aí eu vou pedir lá pra um patrocínio lá na live aí, pô. Ah, Andresa, saudades do El Primo. El Primo era top de farmar. Farmei muito de El Primo. Ô Alê, meu amigo Alê, como é que chama aí mesmo o seu filho, cara? Eu esqueci o nome do seu filho, Alê. Miguel, Miguel, lembrei, Miguel. Um salve pro Miguel, mas o Miguel deve estar dormindo nessa hora. Meu amigo Elvis Frediani, salve aí, outra live. Essa aqui é da GCPL. Um walk go bow it aí, ó. Do Sérgio, hein? Será que aqui vai ser PT, galera? Tá bem encaminhado, hein? Caiu águia. Ainda tem mais uma fúria, porém. Meu amigo, acho que aqui vai ser PT, hein? Miguel tá dormindo ou tá acordado, o Alê? Se tiver acordado aí, um salve pro nosso amigo Miguel aí. Galera, será que vai ser PT? Aqui acho que não vai ser PT, não, hein? Não, não vai fechar, que tem uma Tesla ali ainda. Vai ficar puxado esse ataque, só se fechar no. Só se não der feio o time, mas. Vai parar no muro, ó. Parou no muro. 38 segundos, dá feio o time, feio o time. Vai dar feio o time aqui o Sérgio, hein?
Bom, esse ataque aqui já era. Não vai fechar. Tem ataque live aqui do Duke. Já chegamos no final. Um Alk Lalu, hein? Um Alk Lalu do Duke. PT. PT aqui do Duke. É, o quebra-muro... O primeiro era muito melhor, Otávio. Era muito melhor. Um PT do Duke aí. Galera. Deixa eu ver aqui qual foi o outro ataque. Foi o Sérgio. O Yong. Deixa eu colocar esse ataque aqui do Duke. A live vai até que horas? Até meia-noite, o Alex. Até meia-noite. Salve, salve, Vitor Juan. Salve aí. Vitor Juan, né? Salve aí. Meus amigos, queria agradecer ao meu amigo Elvis Frediani aí, ó. Ele que colocou, ele que fez a thumb da live de hoje aí, do Kings, fez a de amanhã, a de depois de amanhã. Ele fez as thumbs aí. Obrigado, meu amigo Elvis. Ô Gemerson, eu tô achando que nem vai achar mais, tá? Já tem 20 horas buscando. Já tem um dia, né? Mais de um dia buscando. E eu tô achando que não vai achar, ô Gemerson. Tô achando. Eu acho que não vai achar, cara. O pessoal já pegou todos os clãs aí que tava na Champions 2 aí, ó. Acho que já acabou, hein? Mas, ô Gemerson, eu acho que o ideal... Quando você tá na Champions 2 aí, assim que abrir a liga, já botar pra buscar. Não pode deixar pra depois. Mesmo que comece bem cedo aí a liga, já começa logo já a procurar cedo. Por exemplo, galera, o Marinal falou o seguinte, ele lá no Kings, ele começou a buscar a liga no clã lá no Kings, 5 horas da manhã, foi achar 9h40 da manhã. Ou seja, 4 horas e 40. Laila Nunes, Dom, quando tem live da equipe do Brasil de novo? Dia 17 de março. Tá? Ô Laila, dia 17, pro pessoal não tá sabendo aí. Dia 17. É a próxima Guerra do Brasil, dia 17. Só não tem horário, tá, galera? Não tem horário ainda. Mas é... A data já tá definida. E é um país diferente, tá? Deixa eu ver aqui. Eu não lembro o nome de cabeça, tá? Ô, pessoal, me desculpa aí. Deixa eu ver que eu tenho o nome aqui, ó. Calma aí. Tem que pegar a colinha aqui, ó. Cadê? Sumiu? Benin. Brasil contra Benin. Esse é o próximo confronto da seleção. Salve, Richard. Boa noite. Salve, Anderson Clash. E aí, Anderson, beleza? Um petezaço aqui do Duke. Deixa eu ver qual mais que eu posso mostrar pra vocês. Galera, agora já teve todos os ataques que deu PT. Eu já mostrei. Agora daqui a pouco deve sair mais ataque live, mas eu vou mostrar mais alguns replays aí que já passou. Olha só, o Caleri tá na Champions 3 e também não achou, galera. Tá complicado, tem que achar cedo. Tamo junto, Anderson. Obrigado aí pela presença. Meu amigo Anderson. Boa, hein, Anderson? Ô, Wanderson. Esse cara mitou, hein? Mitou. Deixa eu ver se teve algum PT em CV11 aqui que eu não mostrei. Do lado de cá. Não teve PT em CV11. Ah, não. Teve um ataque aqui. O Sérgio deu um PT. De drag mais morceguinho. Deixa eu colocar esse replay aqui. Ah, vou mostrar, ô Jubiscleu, vou mostrar. Esse foi um ataquezinho do Veloso. Fez aí o dragão mais feitiço do morcego. Boa.
É, Anderson Clash. Salve Nightbot. Nightbot é gente boa. Boa, Anderson, boa. Galera, é o seguinte, amanhã tem mais live aqui no canal. É, 7 horas da noite no Kings, tá? Então vai ser a segunda guerra do Kings aí pela Liga de Clãs. E a gente vai descobrir qual foi o resultado da guerra de hoje. Dá uma live, fechou? Manuel Messias, não fechou não. Valeu, Marcelo Augusto, tamo junto, obrigado aí. Verdade, Pisser. Vamos lá de ataque live. Tem ataque live. 11v11. Um Alck Mineiro, hein? Um Alck Mineiro do Marcos aí, ó. Um Alck Mineiro. Boa, meu amigo Vim, tamo junto. Voltou, tamo junto, Vim. Ah, esse eu não vi, Alex. Esse filme eu não vi, cara, não vi. Vamos ver esse ataque aqui do Marco. Um Alck Mineiro, hein? DGzinho ali pra... DG, ó. DG elétrico pra fazer aquela limpeza, pra rainha não subir. Porém, a rainha subiu, hein? Eu acho que ele queria que a rainha descesse. Ficou puxado agora, hein? Vai ter que imitar. Eu acho que a ideia dele era que a rainha descesse aqui pra pegar aquela torre arqueira. Vamos ver o que vai dar nesse ataque aí do Marco, hein? Também não vi não, Otávio. Não vi também. Salve, Fabrício Rian. Salve aí, boa noite. É, meus amigos, não sei se aqui vai dar PT, hein? Não sei, ó. Golem de gelo. Golem de gelo com maguinho, ó. Já era. Parou no golem de gelo, rainha. Eu acho que não sai PT aqui, hein? Salve, Vinícius George. Boa noite aí. Salve, Henrique. Salve, salve, Henrique. Boa noite aí. Seja bem-vindo. É, meus amigos, aqui... Aqui ficou meio puxado esse ataque aqui do Marcos, hein? Golem de gelo é muito chato, galera. É muito chato no castelo. Olha isso, já era, vai perder. Aqui, galera, não foi PT, tá? Vamos aqui, tem ataque live. 10v10 do Guilherme agora, hein? Guilherme Alves aí. É, ataquezinho de DG com feitiço do Batman. Salve, Ancião Digital, salve aí. Não conheço não, Rodrigo, não conheço. Não conheço, tá, Rodrigo? Salve, Luiz Castro, salve, Ancião Digital. Hello, my friend, Dogra. Dogra? Lecrage Droga. Dogra, sei lá. Não teve jeito, não teve jeito ali. Ali foi feio. O DGzinho tá muito OP. Não tem jeito. DG com o feitiço do morcego aí. Tá muito... Todos os layouts praticamente tá caindo. Muito layout cai pra esse tipo de ataque, né? Valeu, Otávio. Boa noite também pra você. Caramba, Rodrigo. Não conheço mesmo, cara. Não conheço. É muito clã, né? Tem muito clã. Que acaba que a gente não... Não dá pra saber todos, né? Mas o level do clã em si, Rodrigo, não quer dizer muita coisa, né? Galera, bora deixar like aí. Vai que alguém esqueceu do like. Likezão ajuda demais aí a divulgar. Não sei, Clash. Não sei. Não sei mesmo. Deixa aquele likeão aí que o likeão ajuda demais. Galera, não vai fechar, hein? Não vai fechar o Guilherme aqui. Ficou antiaéreo em pé. Não deu pro Guilherme aqui, hein?
Dá não, Pisser, não dá, cara. Não foi PT do Guilherme. Galera, por enquanto o placar é esse aí, ó. 29 a 51, hein? Caro contra Invictus na hora aí, ó. É, essa guerra, né, é pela GCPL Supreme, ou seja, é um BD mais forte. Pra quem chegou agora e não sabe o BD, ó, deixa eu colocar o BD pra vocês aí. Salve, Derek! Boa noite! Salve, salve! Tamo junto! Galera, esse aí, ó, é o BD, tá? 4/8/18. É, da Supreme League aí, da GCPL. Daqui a pouco tem mais ataque live. Enquanto isso, deixa eu passar replay de ataques que já foram, foram PTs. Um full alum do Patrick aqui, ó. Um PT top do Patrick também, hein? Esse aqui acho que a gente mostrou live esse ataque aqui. Salve, Leonardo Souza. Boa noite, Leonardo. Seja bem-vindo aí. Obrigado pela presença. Ah, Jubiscleu, não mostrei minha vila ainda, esqueci. Vou mostrar já eu mostro. Ô, Jubiscleu, deixa aí. Aguenta aí que eu já vou mostrar. Salve, King Pablo, boa noite. Tá em horário de verão? Não, acabou o horário de verão, Pisser. Graças a Deus acabou. Esse aqui é um replay, tá, galera? Daqui a pouco tem mais ataque live aí. 11h18 da noite. Salve, João França. Salve, salve. Boa noite. 8 CV12, Vim? Caramba, aí. Faltou meu CV12 aí, ô Vim, pra dar pelo menos um suporte, hein? Caramba, Vim. Agora, puxou. Esse aqui, ó, é um replay, tá? Daqui a pouco tem mais ataque live aí do pessoal. Vai ter, assim, não tem mais CV9, hein? Não tem CV9 mais. Aqui já são 10, ainda é 10 e 16? Caramba, Paulo, então tá de boa aí. Vai até meia-noite, galera. Essa live vai até meia-noite. Mais 40 minutos aí de live, tá? Mais 40 minutinhos aí de live e aí depois a gente encerra e aí só amanhã. É meia-noite. Salve, Forever Coque. Salve aí, boa noite. Mas amanhã, 7 da noite, tem mais live lá no Kings, galera. Tem mais live no Kings. Segunda parte aí. Segunda guerra do Kings amanhã. Esse foi um PT do Patrick. Aqui já são meia-noite. Meia-noite, ó. 11h19. 11h19 da noite. Um PTzaço aí do Patrick, boa. Fechou aqui também, mais um CV10. Ainda não tem ataque live, deixa eu mostrar pra vocês a minha vila aqui, ó. Esse aqui é meu CV10, galera. Meu CV10 ainda tá sendo upado. Salve, Antônio Sávio, salve, salve aí, boa noite. Tá aí, galera, esse é o meu CV10. Bom, não teve ataque live? Deixa eu mostrar mais os ataquezinhos aqui que já foi PT. Teve PT de CV11 aqui, ó. War Brothers fez um PTzaço aqui, deu um PTzaço de DG, mas veneninho aí, veneninho não, feiticinho do Batman. Não, só ele que vai transmitir, o Clash. Ele que vai transmitir as duas últimas. Eu vou transmitir as 5 primeiras. Galera, tem ataque live. Saludo, Josué. Bem-vindo. Boa noite. Salve, Bruno Moura. Boa noite aí. Seja bem-vindo, Bruno.
Ô, Anderson, desiste não, pô. Desiste de coque, não. As ligas tá bem assim, tá desbalanceada, mas não tem jeito. Tem que levar CB12. Ô, Anderson, não tem jeito, cara. Não tem jeito. Liga de guerras, galera. O pessoal já aprendeu, só vai trazer CV12. Tamo junto, Bruno. Mas ele vai trazer mais coque. Salve, Firebreak. Salve aí, boa noite. Seja bem-vindo, Firebreak. Obrigado aí pela presença. É, ataque de rogues do nosso amigo Santos. Um gol-rô aí, ó. Um gol-rô do LBR Santos. Eu acho que tem Valks no castelo, hein? Ah, tinha Valks dentro do castelo. Caiu o castelo, caiu rainha. Agora é só soltar os rogues, né? Salve Neto Delay, salve, boa noite aí. Salve Bruno Padilha, carnaval não dá XP, é boa. Salve Gabriel TV. É uma boa criar um clã? Ah, tem que ter tempo, hein? Tem que ter tempo, Gabriel, para você criar um clã e administrar, cara. Tem que ter muito tempo. Galera, será que vai ser PT aqui? Será que ele vai fechar? Bom, tem bastante rogues vivo, acho que vai ser PT, hein? Aqui vai fechar. Aqui vai fechar. Ainda tem uma cura ainda. Tá segurando muita cura. Será que caiu a conexão dele? Rapaz, segurou até o limite a cura ali, hein? 30 segundos, acho que não vai fechar. Deixa eu ver. Dá, vai fechar, hein? Vai ser PT. Firebreak, cara, vai ser. Vou tentar, mas eu acho que não vou conseguir fazer Firebreak. Acho que eu não vou conseguir, cara. 7 segundos, galera. 7 segundos aí. Vai ser PT, hein? PTzaço no fio da rabiola, hein? Foi PT. É, hello, my friend JR Vega. Um PTzaço aí. No fiozinho da rabiola. Fechou no final. Faltava 3 segundos ali pra acabar o tempo. Também sou líder de um CV, de um clã level 11. Dá trabalho demais, hein, Eugênio? Não dá, não? Administrar clã? Nossa, não dá não. Dá muito trabalho, galera. Dá muito trabalho. Warrior's Tales. Boa. Bom nome do clã. Deixa eu ver esse ataque aqui. Do Sérgio. Ah, foi ataque de DG elétrico. Esse ataque aqui, ó. Foi top também, galera. Ataque de DG. Muito bom. Pessoal que já tem level 11 aí, ó. É, level 11. É, CV11 já pode treinar esses ataques aí, ó. É, dá trabalho demais. Por isso que até hoje eu não criei um clã, galera. Até hoje não criei o clã por isso. Não dá. Não tem alguma competição nacional de Clash? Nacional, por enquanto não. Por enquanto não tem. Por enquanto não tem mesmo, tá, ô galera? Realmente não tem. Lucas Luiz, sou líder de um clã level 11. Tem que ter paciência e dá muito trabalho. Somente aqui do Brasil ainda não tem, tá, galera? Não tem. Pra quem chegou agora aí e não tá sabendo, o BD. Esse é o BD. Opa, calma aí que não digitou. Esse, galera, é o BD dessa guerra, tá? Dessa liga aqui. O BD foi esse aí, ó. Nightbot vai colocar pra vocês aí o BD. Da GCPL Supreme. A
Supreme tem SBD, 4 CV12, 8 CV11 e 18 CV10. Salve Aldo Pedro, Gabrieldão lá. Salve, salve Aldo. Boa noite aí. Pior, meu amigo Aldo, que meu pai chamava Gabriel, cara. Salve Matheus Sebastião, boa noite. Seja bem-vindo aí. Deixa eu ver se tem mais algum ataque aqui. Já mostrei todos os ataques pra vocês. Deixa passando de novo o replay. Esse foi do War Brothers. Eu já tinha mostrado esse ataque aqui. Deixa eu mostrar um outro aqui, galera, que esse aqui eu já tinha mostrado. Assim, já mostrei todos, mas esse aqui já era a segunda vez, quase que na sequência. Bom, tá aí esse ataque aí. Mais um de drag com feitiço do Batman. É verdade, hein? Verdade, Aldo. Boas lembranças do meu pai, boas lembranças. Salve, Who's World. Salve aí, cara. Boa noite. Obrigado aí pela presença. Level 14. Level 14 agora, o tropa. Boa, Paulinho. Boa. Level 1. Muito bom, Paulinho. Não tô nem sabendo qual a luta que tá acontecendo, ô Priscila. Nem sabia que tava tendo luta. Quem que é? Quem que tá lutando contra ele? Não tô sabendo. Galera, não me dei bem com drag e morcego. Talvez foi o layout que você pegou, ou galera, que não deu pra fechar, mas essa variação de tropa tá forte, hein? Mas essa variação tá boa, ô galera. Depende do layout também, né? Tem que ver qual foi o layout que você atacou. Galera, muito obrigado pelos 170 likes aí nessa segunda live do dia. Tamo junto, galera. Será que a gente bate 200 likes aí hoje? Falta pouco pra bater 200, hein? E falta 30 inscritos pra bater 4.300 inscritos no canal. Obrigado a todo mundo aí que se inscreveu hoje. Tamo junto, galera. Hoje e sempre, né? Todo mundo que já se inscreveu desde o começo do canal, tamo junto. Salve, Bala na Cabeça. Cheguei tarde. Falta meia hora pra encerrar essa live, Bala na Cabeça. Mas a live fica salva aí. Só falta meia hora aí pra a gente encerrar essa live. Amanhã tem mais, tá, pessoal? Amanhã tem mais Live Zona, 7 da noite. Vou estar lá no Kings, trazendo a segunda guerra deles, lá da Liga. Mais uma guerra top. Acho que o John Jones vence, hein? Tô achando que o John Jones vence. Galera, 30 ataques pro Invictus e 17 pro Caro. Tá bastante ataque aí pro cara fazer ainda, hein? Só falta metade dos ataques. Funciona ainda, ô Bala na Cabeça? Funciona? Com certeza funciona. Golbolalum, funciona. Então vai dar John Jones. John Jones aí, ó, o cara é bom. Não tem ataque. Não tem ataque. Já mostrei os ataques todos que teve aqui, até agora, né? Deixa eu mostrar esse ataque do Digão. Ó, foi um full, foi suicide, ó. Um suicide drag clone aqui, do Digão, galera. Um suicide drag clone top, hein? E depois, logicamente, era full aluno. Galera, a live tá de boa pra vocês aí? Qualidade da música tá boa, assim, digo assim, a altura da música e o áudio tá bom pra vocês aí? Vídeo também, né? Como é que tá o vídeo? Depende do vídeo aí. Como que tá o vídeo também? Tá de boa? Tá legal aí? Josefa Conceição, faz um ataque aí. Eu não tô na guerra. Não tô na guerra, tá, ô Josefa? Aí não tem como fazer esse ataque.
É porque eu tive que mexer, galera, na configuração do OBS aí mais cedo, por conta da live do Kings, e eu mexi na no volume, né? É a altura da música. No volume da música, boa, Oli, boa, boa. No volume da música aí. Tive que tirar o volume todo, praticamente, pra fazer a call com o Marinal. E depois eu voltei, mas eu não lembro se tava no volume bom pra vocês aí. Aí me dá esse feedback aí pra ver se tá tudo certinho, que amanhã, bem provável, se tiver call de novo, vou ter que tirar o som da música, né? O som da MP3 aí pra vocês aí, deixar sem áudio. A música está um pouco baixa. Deixa eu ver aqui no OBS, galera. Pera aí, rapidão. Enquanto vai rolando esse ataque aqui. Agora voltou a música. Acho que tava acabando a música, ô Fabrício. Tava acabando a música, agora voltou, ó. Foi por isso que tava baixo aí. Tava no finalzinho da música. Salve, Eduardo Barro, salve, like. Obrigado pelo like, ô Eduardo. Tamo junto. Boa noite, Fábio Batista. Há tempos não jogo Clash. Volta a jogar Clash, Fábio. Volta a jogar Clash, que é... Tá muito bom Clash de novo. Volta aí com Clash. Clash tá... Tá voltando a ser o que era, hein? Mas, ó, o ataque do Vortex também foi um Suicide Drag Clone aqui, ó. Mais um ataque de Suicide aí com Full Alum. Praticamente Full Alum. Tamo junto, Ale. Obrigado aí, Ale. Valeu pelo feedback, galera. Muito obrigado mesmo. Limpou, ó, com o rei ali. Já pegou uma antiaérea com a rainha. Foi top essa entrada aqui do Vortex, hein? Agora que eu tô vendo com mais calma esse ataque aqui, ó. Olha o suicide dele aqui. Já dropou antes de abrir o dirigível a fúria mais o clone. Aí já era, aí é GG. Galera, dia 17 tem a próxima guerra da seleção brasileira, tá? O pessoal que tava querendo saber quando que seria a próxima guerra da seleção, dia 17. Assim que eu descobrir qual vai ser o horário da guerra, eu falo pra vocês aí na live aí. Nas lives, né? Até chegar o dia 17, tá um pouquinho longe ainda. Mas eu vou falando pra vocês. Quad Lava? Faz muito tempo que eu não vejo, ô Caleri. Faz muito tempo. Mudou as tropas também, né? O pessoal não tá mais atacando de quad lava. Faz é tempo. E nem penta lava. Faz é tempo que eu não vi ataque também de penta lava. Fechou aqui o Vortex. Esse ataque do Vortex também foi um Suicide Drag Clone aí, ó. Um PT top, hein? Olha o tanto de balão que sobrou, galera. Muito balão. Deixa eu mostrar ataque também do pessoal do Caro. Um Go Wipe, Go Wii. Faz tempo mesmo, hein, Ovin? Eu não sei o que vai vir. Galera, eu queria muito saber o que vai vir na atualização. Na próxima atualização aí que a Supercell vai lançar. Mas como eu não tenho acesso ainda, então não tenho nem como trazer pra vocês. Mas eu tava muito... Eu queria que viesse bastante coisa boa. Mas eu não sei o que vai vir. Não sei se vai vir outro herói. Não sei se vai... Eu acho que vai vir mais muro. Mais muro pra terminar o do CV12.
Esse foi um PT do Erivelton. Um PTzaço de Rogues, hein? 29 Rogues. Ele acho que tinha Valks no castelo. Tinha Valks mesmo, né? Isso aí. Galera, olha como é que atrasa a vida aí. Golem de gelo, né? Eita, golem de gelo atrasa muito. Não tem jeito. Então, eu ouvi falar, ô Andresa, que iria vir um novo herói. Mas eu não sei se vai vir nessa atualização ou se vai ser na próxima. Que, pelo menos, eu acho que a Supercell vai lançar o CV13 em junho. Junho não, né? No meio do ano. Eu não sei se vai ser em junho. É, eu tô supondo que vai ser no meio do ano essa atualização que vai vir o CV13. Posso estar errado, porque eu também não tenho como saber exatamente. Mas é a impressão que eu acho, né? E eu acho que vai vir um novo herói com CV13. Aí, galera, aí complicou. Quatro heróis? Vai complicar, hein? Então, Rodrigo, bem que eu tô achando isso, cara, mas é... Por enquanto é especulação, né? Não sei se vai acontecer. Não, ou Pincer TV, vai ser só PT. Não sei não, hein? Não sei não, galera, não sei. É mais uma tropa pra você ter que administrar aí na hora de jogar. Não sei como é que vai fazer. Ah, eu acompanho, o Rodrigo, eu acompanho. Eu sempre entro lá pra ver. O novo herói não vai ser upado com o Dark? Muito bom, né? Pelo menos isso, porque pra upar herói com Dark já ajuda, né? Nossa! Você imagina o tanto de gente farmando pra deixar os heróis fulls. Hello, my friend, Nedi. Nedi. Welcome to my stream, bro. Thank you. Não sei se é brasileiro, né? Se é gringo, mas com esse nick pode ser que seja gringo, né? Salve, Zé Comão! Salve aí, professor Xavier! É, salve, meu amigo Zé Comão! Salve aí! Esse foi o PT do Léo Rugal. Ah, esse novo herói vindo significa mais café na hora do ataque. É, mais café na hora do ataque e mais elixir pra gastar, né? Se não for realmente café. Salve, Darlison Couto. Boa noite. Salve, salve aí. Seja bem-vindo, Darlison. Obrigadão pela presença. Tamo junto aí. Tamo junto, Darlison. Foi o PT do Léo aí, um PT top aí com drag mais feitiço do Batman. O que muita gente tá usando, né, galera? Não tem jeito. Feitiço do Batman mais dragão é 99% de chance de ser PT. É, like, padrão de sempre. Tamo junto. Fico não, Wanderson. Pior que não fico. Salve, Guilherme, boatos que o quarto herói vai ser Dark, sim, de Dark? Caramba, ô Guilherme, vou tentar dar uma pesquisada aí, galera. Depois eu vou entrar lá no Reddit lá pra ver, Guilherme, vou dar uma entrada lá pra ver. Galera, não sei se o pessoal vai fazer ataque ainda, hein? Não sei se o pessoal vai fazer por conta do horário, já são 20 pra meia-noite, eu não sei se a galera vai atacar ainda hoje. É, não sei, deixa eu ver aqui se eu falo com... Deixa eu ver se tem o pessoal do clã aqui online aqui, deixa eu ver. Pera aí. Deixa eu só ver aqui. Acho que o pessoal já vai. Deixa eu só perguntar.
Rapidão, já falo com vocês no chat, galera. Perguntei aqui, deixa eu ver o que o pessoal fala se vai ter ainda ou não. Darlison, vai ter live do Kings amanhã de novo? Vai sim, 7 horas da noite. Salve RSH Nogueira, boa noite, vai ter quarto herói? Vai ter sim, cara, só não sei qual herói e o que vai ser upado com ele, né? Como que vai upar ele? O pessoal tá me falando aí que vai ser upado com o Dark. Então não sei, não sei. Eu não tenho acesso ao aplicativo de desenvolvedor da Supercell porque ainda não sou parceiro deles. Mas quem sabe um dia a gente vira parceiro lá e ganha acesso ao aplicativo. Vamos que vamos, né? Quem sabe? Mas vai ter. Vai, pelo que eu fiquei sabendo, vai ter sim, tá, o RSH? Pode ser com ouro. Boa, hein? Com ouro seria legal, hein? Primeira vez que seria. Salve, Elias Cris. Ah, Elias de Jaraguá do Sul. Boa noite, Santa Catarina. Tamo junto. Vão ter que aumentar o preço, aumentar o espaço da vila. Você fala espaço ou vim pra montar layout? Salve, Clash of Warrior. Boa noite. Cheguei agora, quero saber se esse quarto herói vai ter pra pegar. Então, galera, não tem essa informação. Não tem ainda, tá, o meu amigo Clash of Warrior? Assim que eu descobrir alguma coisa aí, eu trago pra vocês aí. Mas eu não tenho essa informação. O pessoal que tá falando no chat aí. Ó, boatos que o quarto herói vai ser o Rei Goblin. Anota aí. Olha isso, hein, galera. Ó, pessoal cheio das suposições aí, ó. Vocês imaginam quando tiver a próxima atualização, como é que vai ser o farm? O farm vai ser horrível. Vai estar todo mundo querendo farmar e ninguém vai ter vida pra farmar, porque vai estar todo mundo upando. Salve, Lenão Assunção. Já cheguei deixando o like. Obrigado, tamo junto. Chega de Dark, verdade. Agora, o que a Supercell poderia liberar, logicamente que isso é um pedido muito antigo da comunidade, enquanto vocês estão upando, quando está upando herói, poderia usar na guerra. Clash of Warrior, terá CV13? Tudo indica que sim, Clash of Warrior. Tudo indica que sim, meu amigo. No meio do ano. Mas não tem nada confirmado, tá? É tudo... tudo especulação. Mas se a Supercell liberasse o pessoal usar herói quando estivesse upando em guerras, isso aí seria, pra mim, a melhor atualização. Vai ser igual quando veio o CV12, estava tendo nuvem até na Champions 1. Pois é, ô galera, tinha mesmo. Trampo demais. Não achava vila, não achava. Verdade, tá, galera? Verdade. Esse foi o PT do Santos aqui, galera. Japas, vai ter CV12 na live hoje? Então, cara, já teve um ataque de CV12, mas deu feio aqui, tá? Não sei se o pessoal vai atacar ainda, ô Japas. Eu perguntei aqui, o pessoal não me respondeu, tá? Então tô esperando a resposta deles pra ver se vai ter ainda até ataque. Eu acho que não vai ter ataque mais live hoje. Mas amanhã tem ataque na live do Kings, galera. Amanhã tem 7 da noite, hein? Não esquece. 7 da noite amanhã, live zona do Kings, tá? Mais uma guerra pela Liga de Guerras aí, a segunda guerra do Kings amanhã. Galera, eu acho que não vai ter ataque live, o pessoal do cara aqui que eu tenho contato não me respondeu. Tem ataque live sim, meus amigos. O Guilherme. Um full aluno do Guilherme, hein? Pula aluno aí. Vamos ver o que vai dar nesse ataque do Guilherme. Mago de Gelo ou El Primo? El Primo é top, hein? Gostei de jogar com El Primo, galera. El Primo é top. Farmei muito com El Primo.
Paulinho, toda vez eu tento dar zoom na vila. É boa, Paulinho, boa. Mas eu já dei o zoom aqui, Paulinho, tá tranquilo. Fez um Suicide Heroes aqui, hein, cara, o Guilherme. Pegou, vai pegar duas antiaéreas. Muito bom, hein? Pegando duas antiaéreas aqui. Bom demais, hein? Salve, Marcos Progresso. Salve aí, boa noite. Obrigado pela presença. É, Mago do Gelo, não sei se vai vir não, hein, ô Williams. Eu acho que não vem Mago do Gelo, hein. Galera, não sei o que tá acontecendo, acho que a internet do Guilherme tava meio que caindo lá. Será que aqui vai ser PT? Acabou até a água. Salve Pedro Nunes, boa noite aí pra CV3 e a qualidade de vida do jogo deve melhorar muito. É, o novo CV vai desanimar quem está com CV baixo. Só meus... boa noite, cara. É, eu acho que o pessoal vai ter que upar logo pra. Tipo, CV9 já vai ter que migrar logo pra CV10 e se demora pra CV11. É, eu acho que aconteceu alguma coisa parecida com isso, Japas. Eu acho que aconteceu sim, cara. Eu acho que não vai. Deram uma desanimada. Eu acho que deu desanimada assim, Japas. Eu acho. Não sei se voltam. Não sei se voltam. Boa, Marcos Progresso. Mas as lives ficam salvas aí no canal. Galera, falta 12 likes pra gente bater 200 likes nessa live, hein? Só falta 12. Vai que alguém esqueceu aí. Um PTzaço top do Guilherme, galera. Muita tropa, hein? Galera, sobrou muito balão aqui, ó. Top, hein? Muito top o ataque do Guilherme Alves. Ah, se eu pensei, eu poderia deixar o meu primo no jogo. Ou é o primo? Pelo menos para poder farmar, né? Ah, isso aí, ô Japas. Eu vou deixar pro pessoal da live responder. Salve, Matheus Santos. Já cheguei dando like. Tamo junto. Like, Edivan. Obrigado. Obrigado aí. Mas, ô Japas, tem que conferir, né? Tem que conferir esses hitters aí, né? Bom, agora com todo mundo sendo fair play, agora é GG. Gostei, gostei desse esquema aí. Fair play agora é muito bom. Galera, acho que não vai ter ataque live mais, tá? Eu perguntei aqui, o pessoal não me respondeu. Ou eles devem estar em call lá também, porque a guerra tá puxada. Salve, salve, Marcos! Boa noite aí, Marcos. Obrigado aí pela presença. Tamo junto aí. Seja bem-vindo à live aí. Bom, por enquanto tá aí, ó. Ah, o pessoal que chegou agora não sabe o BD. Deixa eu colocar o BD pra vocês aí, ó. Esse aí é o BD que puxou, tá? Pela Supreme League da GCPL. Esse BDzinho é um BD top. É o BD maior da Supreme, tá? É o dessa liga, digamos. É o 48/18. 4CV12, 11CV11, 8CV11 e 18CV10. Salve, Talvani Vasconcelos. Salve, tava na live do Kings antes. Cheguei estourando like. Obrigado, obrigado. Noite de farm sinistro. Boa, ô Guilherme. Vamos pra muro. Vamos pra muro. Que eu tenho que ir pra muro e meu CV10 também aqui. Só falta isso. Só muro e mudar pra CV11. Ah, e tem herói, né? Herói não. É, tropa. Dernivânio, sim. O ABR. No meu canal aqui, já, ô Japas, foi aqui hoje e amanhã tem de novo. Amanhã tem de novo, 7 da noite. Mineiro enche o pote, com certeza.
Valeu, Edivan, tamo junto. Mas, ô Japas, teve live hoje aqui no canal, tá salvo aí. Depois dá uma conferida aí. Foi hoje aí, a primeira guerra do Kings contra um clã chamado Cloud. É, o nome do clã era isso mesmo, Cloud, tá? Mas amanhã tem de novo. Depois de amanhã tem de novo. São 5 lives que eu vou fazer do Kings, tá, galera? 5. São as cinco primeiras guerras do Kings aí nas ligas, né? Na liga, digamos, né? Liga de clãs. É, vai ser feito aqui no canal a partir das 7 da noite. Carnaval aí, meu amigo, pra quê? Vamos ver live, vamos ver Kings, vamos ver guerra de liga aí. Top demais. Ah, tamo junto, Japa, tamo junto. É, ele entrou em call, ô Japa, ele tava em call. Depois você olha aí a live aí, no final aí. É, quando acabar essa, dá uma olhada aí que eu deixei, tá salva a live aí, dá pra você ver a narração dele. Ele entrou em call comigo aqui. Todas as 19 horas, sempre. Sempre 19 horas, galera. As 7, duas é do Vinho. As duas últimas é do Vinho, galera. As duas últimas aí é dele. Mas tá bom, pô. 5 lives aí, 5 guerras do Kings. Salve, Felipinho. Boa noite. Salve, salve aí. É, qual que é a vida, ô, galera, qual que é a vida, verdade. Galera, o pessoal não me respondeu, acho que não vai ter, eu acho que o pessoal não vai responder mesmo. Já tá bem tarde pro pessoal fazer até ataque live, né? Não sei se eles vão fazer mais. Essa contra o Cloud tava muito OP, galera, tava, ó, puxada. Valeu, meu amigo, God, tamo junto. Trabalhar amanhã, domingo, caramba. Marcos, será que a atualização vai demorar muito? É, não sei te informar, Marcos, não sei, cara. Raspa, pode deixar, ô Japa, pode deixar que eu vou raspar o cabelo com 5k de inscritos. Vai ficar top, vai ficar muito bom. Vai ficar bonito, bonito. Ah, então tá certo, ô God, tá certo. Meus amigos, eu acho que não vai ter mais, não vai ter ataque live, já são 5 pra meia-noite aqui no relógio aqui, não sei se de vocês tá igual. É, pessoal, deixa like aí, só falta 5 likes pra bater 200. Falta apenas 5 likes aí pra gente bater 200 nessa live de hoje aí. Lembrando que amanhã, 7 da noite, tem live zona do Kings, tá? É a segunda guerra deles na liga. Então fica ligado aí amanhã. Se não receber notificação, já sabe que 7 horas da noite tem live aqui no canal, galera. Não recebeu notificação, passa no canal aí que já tem live, 7 horas. Salve, Hudson Rodrigues. Boa noite aí, diga aí, Hudson. Ah, como iniciar bem no CV11? Ah, agora sim, Hudson, agora que eu vi sua pergunta lá em cima, desculpa, cara. Primeira coisa que pra mim é importante é farmar herói, sempre, farmar herói. Pra melhorar o seu farm no herói, eu sugiro upar o seu mineiro. Farmar de mineiro pra mim é a melhor coisa. E aí depois vai fazendo aí, conforme vai upando defesas, upando águia. Tomara, Talvani, tomara que tenha bastante PT amanhã. Então, Japas, nessa vez, na liga só tem só CV12 full, né? Então não vai ter ataque de CV11, mas tem bastante ataque aí. Eu coloquei bastante ataque aí pro pessoal. Na verdade, eu coloquei todos os ataques do Kings aí na live de hoje que foi feito. Inclusive o ataque que o pessoal do clã inimigo do Cloud fez também. Salve, Alexandre Moura. Boa noite aí. Salve, salve. Tamo junto. Mas, ô Hudson, é isso aí, cara. É farmar herói. Valeu, Arclash, tamo junto. Esse foi o PT, mais um PTzaço. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar essa live aqui, tá? Eu marquei com o pessoal, foram 2 horas de live que eu combinei. Então,
É, essa live vai ficando por aqui. Amanhã tem live zona a partir das 19 horas da noite aí. Então, galera, fica ligado. Vai ter mais uma guerra do Kings. 5 anos de coque, estou com os heróis 58, 60 e 30. É a primeira vez que deixarei full. Caramba, ô Pedro, falta pouco, hein? No meu CV12 já tá full. Não, não é BR não, ô Caleri, não é BR. Esse Cloud não é BR. Mas é um clã top, tá? O clã dos caras é bom. Galera, é o seguinte, obrigado pelos 202 likes. Tamo junto, valeu, e batemos a meta aí da noite. É, obrigado, Talvani, tamo junto, valeu, Alex, valeu, obrigado, Altamir, boa noite, tamo junto, valeu, canal top, obrigado, valeu, Rodrigo, valeu, Caleri, é, obrigado, Pedro Nunes, valeu, meu amigo Vin Diesel, tamo junto mais uma vez, obrigado por apoiar sempre, Vin, valeu, Warclash, valeu, Alexandre Moura, valeu, Japas, Japas FPS, valeu, tamo junto, valeu, Paulinho Isidro, boa noite, Andresa, obrigado também pela presença, valeu, RSH, Nogueira, tamo junto, valeu a todos aí, galera, muito obrigado pela presença de todos aí. Boa noite, a live vai ficando por aqui. Amanhã tem mais, não esqueça. Então fica ligado que amanhã tem 7 da noite, Kings, segunda guerra do Kings na Liga. Valeu, galera, até amanhã, se Deus quiser. Boa noite pra todo mundo aí, pra quem for curtir o carnaval, bom carnaval e fui!